cerimônia de posse do Acadêmico de Leite Evaldo Cabral de Mello. Convido o acadêmico José Sarney a compor a mesa na quadra de decano da nossa instituição. Estando a mesa composta, vamos dar início à sessão. Primeiro ato de uma sessão de posse é sempre o de designar a comissão que vai introduzir o novo acadêmico nesta sala. E peço, portanto, aos acadêmicos Marco Vinícius Vilaça, Sérgio Paulo Roné e José Murilo de Carvalho, que introduzam o acadêmico eleito neste recinto. Acadêmico Evaldo Cabral de Mello, esse é o momento em que o governo nos assume o púlpito a fim de fazer a sua oração. Acadêmico Geraldo Holanda Cavalcante, presidente da Academia Brasileira de Letras, Dr. Raul Henri, vice-governador do Estado de Pernambuco, acadêmico Zé Sarney, acadêmico Eduardo Portela, acadêmico Domício Proença Filho, secretário-geral da Academia Brasileira de Letras, acadêmico Antônio Carlos Seguim, primeiro secretário da Academia Brasileira de Letras, acadêmico Merval Pereira, segundo secretário da Academia Brasileira de Letras. Senhores acadêmicos, senhoras e senhores. Na história da cadeira número 34, para a qual a generosidade intelectual das senhoras e dos senhores acadêmicos me elegeu, os que nela se sucederam ao longo dos anos mantiveram todos, à sua maneira, uma relação com a história do Brasil, exceto Lauro Mundo. João Manuel Pereira da Silva foi o autor de uma história da fundação do Império e outra do primeiro reinado e da regência. Seu sucessor, o Barão do Rio Branco, praticou o gênero de história dominante na Europa da segunda metade do século XIX e começo do XX, a qual buscava rigorosa reconstrução dos acontecimentos,
dou-lhe a designação de Histoire Reverenciel que lhe dão os franceses, ou seja, os episódios de feição política, militar e diplomática. Dom Francisco de Aquino Correia, sacerdote, poeta e orador sacro, ademais de arcebispo de Cuiabá, dedicou os ossos prelatícios à história do seu bispado, redigindo também uma memória sobre os limites do Mato Grosso. A atividade de Raimundo Magalhães Júnior estendeu-se ao teatro, ao jornalismo e à biografia. Carlos Castelo Branco foi, na sua época, o mais influente jornalista político do país, tornando-se fonte incontornável para o estudo do regime militar. Por fim, a prosa de ficção de João Baldo Ribeiro é um diálogo afetivo com o passado da Bahia, o qual, em Viva o Povo Brasileiro, alcança os quase 300 anos que vão desde a ocupação de Itaparica pelos holandeses até as vésperas da Segunda Guerra Mundial. Se é certo que, enquanto o ficcionista inventa e imagina, o historiador apenas imagina, este o faz sob o controle das regras precisas de um ofício que nasceu na Grécia Clássica. Nem por isso deve-se ignorar a relação entre ficção e história. Mesmo um romance de trama puramente novelesca pode conter uma dose substancial de realismo histórico, como em Balzac, que se intitulou certa vez Historiador de Costumes. E, contudo, a fronteira entre ficção e história não é menos nítida. Em última análise, o historiador tem de atender ao critério de veracidade, condição básica do seu trabalho, com que a história se torna aquele roman vrai de que falavam os irmãos Goncourt. De vários historiadores oitocentistas, sabe-se que ainda jovens cogitaram em dedicar-se à ficção ou até a praticaram, a exemplo de Alexandre Herculano, o que não impediu, na sua História de Portugal, de ater-se às regras mais estritas da historiografia europeia da época. Von Hanck tornar-se historiador graças à leitura de romances de Walter Scott, e o êxito de Michelet deveu-se à sua capacidade de associar narrativa histórica e qualidade literária. Quando, a partir do século XIX, a Universidade Europeia profissionalizou a história, impôs-se aos historiadores o trato com os resultados alcançados pelas ciências humanas, que exerce hoje em dia uma irresistível e até excessiva atração sobre o historiador. Originalmente, a missão dessas disciplinas voltara-se para a formulação de leis aptas a explicar a história humana com o rigor com que as ciências naturais desvendavam o mundo físico. Tais pretensões declinaram desde a Segunda Guerra Mundial, quando até a física passou a duvidar do caráter científico de muitas de suas leis. Se atualmente as ciências humanas alimentam objetivos menos imodestos, elas ainda visam a descrever tendências e irregularidades que exercem papel paranormológico. Mas já ninguém se arrisca a falar em leis da história, somente em leis na história, vale dizer, a operação no passado das leis formuladas mediante os métodos da demografia ou da economia, a exemplo do neomalthusianismo utilizado na explicação das mutações sociais de longo prazo que se verificaram na França entre a Idade Média e a Grande Revolução. No Brasil, o caminho da historiografia universitária é mais curto, podendo datá-la da segunda metade do século XX, muito embora o impulso inicial derivasse dos anos 30. Na realidade, a história universitária só começou a pesar no conjunto da nossa produção historiográfica bem depois. No tempo do Império e da República Velha, a historiografia brasileira foi o dom do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, fundado pelo segundo imperador, e de uns poucos institutos estaduais interessados pela história local. Nossos principais historiadores foram indivíduos ligados à função pública, como Varnaghi, Rio Branco, Nabuco, Oliveira Lima, entre outros. O próprio êxito da cooperação entre a história e as ciências humanas incita a indagar se ela não se teria transformado em orgia. A despeito do enriquecimento da explicação e da compreensão históricas, a colaboração interdisciplinar pode acarretar efeitos colaterais quando praticada sem espírito suficientemente crítico. A diferença entre a história e as ciências humanas é inclusive de recursos expressivos ou de retórica, para empregar no bom sentido o termo nobre que o uso prolongado perverteu.
registros fundamentais da experiência humana, a narratividade e a diacronia constituem o núcleo irredutível do discurso historiográfico. Por maior que venha a ser o progresso das ciências humanas, sempre haverá a necessidade incoercível de tratar o passado em função do que se passou, e não em função de leis ou de teorias gerais ou de grandes conceitos teóricos. Os sintomas resultantes da cooperação interdisciplinar à crítica já são visíveis. A ambição de escrever uma grande obra de história foi preterida pelas teses universitárias, muitas delas de qualidade excepcional, mas necessariamente limitadas a temas demasiado específicos e, quando publicadas em livro, relegadas a um número limitadíssimo de especialistas. Uma carência crucial tem a ver com a falta de formação literária dos nossos historiadores. Antes da universidade, eles procediam quase todos da literatura, havendo sido na juventude poetas ou ficcionistas frustrados. Isso já não ocorre. Não se trata de exigir dos historiadores que se transformem em beletristas. Basta que narrem e exponham-os correitamente, como diriam os nossos velhos professores de português. Na história, a linguagem não é adorno, mas técnica. A formação literária do historiador deve ser tão importante quanto o domínio dos métodos próprios à sua disciplina. Boa parte deste alarmante divórcio entre conhecimento histórico e sua linguagem é o produto da fúria quantitativista importada da economia e da prosa abstrusa de boa parte das ciências humanas. Para parecerem científicos, os historiadores já não procuram gerar interesse humano no leitor. Veja-se o caso da energeia, aquela qualidade privilegiada pela retórica clássica, que é definida como a parte do discurso que põe a coisa como diante dos olhos. Trata-se do que já se designou por efeito de real ou de ilusão referencial, tais como as notações aparentemente anódinas que Michelet incluiu ao narrar a execução de Charlotte Corday, detalhes, na verdade, altamente funcionais na recriação de um episódio. A historiografia atual, ao preço de tornar-se muitas vezes ilegível, rejeita ou ignora esta capacidade de fazer ver, sempre por preconceito antiliterário. As operações pelas quais o historiador representa o passado são frequentemente simultâneas, mesmo se ele próprio não consegue distingui-las com acuidade epistemológica. A primeira dessas operações é a de arquivo e de fonte, ou seja, a fase documentária, que não corresponde ao da memória em geral, mas apenas ao da memória que sobreviveu nos acervos e monumentos, ou como descobriu a história rural francesa, nas marcas deixadas pelo homem na paisagem. A segunda operação é a da explicação-compreensão. O historiador explica mediante causas, como numa proposição do tipo Luís XIV tornou-se impopular devido ao peso dos impostos. Ademais, o historiador também compreende mediante intenções, como na proposição Luís XIV atacou a Holanda para aniquilar sua hegemonia comercial. Por fim, a terceira fase é da representação, a qual não se reduz a mero verniz literário, mas constitui operação tão essencial quanto as precedentes, pois com elas configura o discurso historiográfico, conferindo-lhe sentido. Outra deformação da historiografia atual é algo simples, que frequentemente os historiadores preferem ignorar: a inconfiabilidade dos conceitos históricos. A aplicação de conceitos em história tem caráter estritamente aproximativo. Quando o historiador os espreme na ânsia de retirar deles mais do que podem dar, eles como que se esfarinham. Esta é a razão pela qual, mais cedo ou mais tarde, o trabalho historiográfico desemboca na narrativa. O historiador pode optar, e o faz com indesejável frequência entre nós, por não ultrapassar essa etapa conceitual, mas tanto pior para a abrangência da sua obra. Há 50 ou 60 anos, os estudiosos fatigados de história factual julgaram encontrar nas variáveis econômicas o abrit sésamo que daria caráter científico a seus esforços. Mas, a despeito do notável enriquecimento trazido pela história econômica, constatou-se, como na França, que os estudantes haviam desaprendido a história política a ponto de ignorarem as guerras de religião ou a rivalidade entre Francisco I e Carlos V, embora se mostrassem versados na expansão econômica de 500 e na recessão de 600. Raymond Aron comentou ironicamente tal situação ao exprimir suas dúvidas
a respeito dos historiadores que pensam tornar-se doutos quando fazem abstração dos detalhes dos acontecimentos e que creem que a história da série dos preços do bife é singularmente mais interessante que a narrativa das revoluções. Tratava-se, na sua opinião, de mera questão de gosto, não logrando entender por que uma dessas investigações seria científica e a outra não, e por que uma seria interessante e a outra não. O perigo que ronda o emprego indiscriminado pela história dos métodos sincrônicos desenvolvidos pela antropologia não reside apenas em tornar a investigação vulnerável aos anacronismos, este pecado capital do historiador, mas em restabelecer relações estruturais que não resistem ao rigor do exame de acrônimo. O interesse do historiador começa onde termina o interesse do sociólogo ou do economista. Ali, onde estes contentar-se-ão em enxergar um caso típico de conflito entre credor urbano e devedor rural, ou o mal-estar decorrente de uma fase prolongada de recessão econômica, o historiador procurará vislumbrar o enredo ou intriga, no sentido inglês de plot, produto da causalidade, da intencionalidade e do acaso, como esta guerra civil ou este conflito colonial. A história não se situa na vanguarda, mas na retaguarda das ciências humanas, a fim de retificar-lhes as desmedidas pretensões teóricas. O historiador é, assim, o sabotador nato do sociólogo e do economista. Quanto à antropologia, recorde-se que a história não precisou dela para descobrir o valor do sincrônico. Aí estão as obras de Buchard e de Heisinger. Por sua vez, a antropologia, que no século XIX dedicara-se como a sociologia a formular as grandes leis do desenvolvimento humano, só adotou a sincronia quando o antropólogo trocou seu projeto original pelo estudo das sociedades primitivas, frente às quais ele não dispõe da riqueza e da variedade das fontes historiográficas. Bem que o antropólogo gostaria que os pataxós possuíssem um arquivo, mas diante de tal impossibilidade, só lhe resta munir-se dos seus cadernos de campo e observar atentamente o que se passa no cotidiano da tribo. Aliás, mesmo entre antropólogos, já se começa a desconfiar de que muitas vezes ele vem imputando às culturas primitivas a imobilidade exagerada decorrente das limitações do modo de compreensão sincrônico. Por outro lado, qual é o historiador que não sonha em regressar no tempo a fim de assistir ao assassinato de César ou de espiar a corte na Inglaterra elizabetana? Como isto tampouco é viável, ele se vê na contingência de reconstruí-los laboriosamente, mediante o conhecimento inferencial dos correspondentes vestígios. Cumpre, porém, duvidar de que o historiador fosse capaz de tirar maior partido daquilo que veria com os próprios olhos do que faria se pudesse contemplar a sociedade em que vive. Sem subordinar o sincrônico ao diacrônico, que constitui por excelência sua reserva de mercado, o historiador não logrará compreender o passado, que é sequência. Sabe-se que os moinhos de vento apenas povoavam a paisagem manchega quando Cervantes fez Dom Quixote desafiá-los para o combate. Que na Mancha anterior ao século XVI não houvesse moinhos de vento, que são hoje o símbolo por excelência desta região castelhana, é circunstância que aponta para o cerne do conhecimento histórico, vale dizer, para a datação, considerando-la operação pedestre ou não. Nas suas aulas de Salamanca, Unamuno costumava ridicularizar certo professor de direito romano de Coimbra, o qual, ao iniciar sua descrição do sistema fiscal do Império Romano, costumava advertir os alunos: em Roma, os impostos começaram por não existir. Como objetou Ortega, escapava a Unamuno que esta advertência preliminar era plenamente justificada pelo fato de que o mundo não é dado feito à humanidade e que as coisas começam sempre a existir e a desaparecer em dado momento e não em outro. Se o mundo tivesse sido feito de uma vez por todas, não haveria necessidade nem de história, nem de historiadores. E este já não entediaria os seus leitores, como eu estou fazendo agora com os meus ouvintes. Jorge Duby, tanto mais insuspeito quanto foi dos primeiros a compreender a utilidade de alguns métodos antropológicos para a sua especialidade, a história medieval, afirmava: o que faz a história é a referência, a mais precisa possível a uma duração. No tocante à cooperação entre história e sociologia,
O historiador não deve perder de vista a distinção de Aron entre causalidade histórica e causalidade sociológica. A sociologia pressupõe a explicação que sobrevoa o curso dos acontecimentos para buscar as regularidades macroscópicas, ao passo que a causalidade histórica é uma explicação imanente à sucessão cronológica. Mas como a causalidade sociológica corresponde à história que os homens fazem sem saber o que estão fazendo, sempre haverá que recorrer à causalidade histórica, que é da história que os homens pensam que estão fazendo. Quem diz causalidade histórica, diz narratividade, que é o discurso adequado à sua captação. Se quer os estruturalismos de Plantão, lograram anular a vocação narrativa da história. A mesma obra de Fernand Braudel contém sua intriga ou enredo, a mutação pela qual o Mediterrâneo passou ao segundo plano nas relações econômicas e de poder na Europa renascentista. Até mesmo o que se etiquetou de história imóvel pressupõe a narratividade. Entre a Baixa Idade Média e o século XVIII, os camponeses do Languedoc sobreviveram a um ciclo agrário extremamente lento, mas nem por isso isento de começo, meio e fim. Por sua vez, a história do clima já vem sendo contada, malgrado necessitar de escalas cronológicas ainda mais anchas. Afinal de contas, o objeto da história não é um objeto real, como das ciências naturais ou como das ciências humanas. Ele é um objeto ausente, que se apresenta sob a forma de vestígios de um objeto outrora real. Nesta idealidade da história, origina-se a diferença entre passado prático e passado histórico, formulada por Michael Oakeshott. A existência diária comporta referências aos mais diversos tempos, a começar pelo passado individual, que pode até depender da rememoração, como na herança genética. O passado prático também pode ser o passado lembrado, como na memória involuntária de Proust, ou o passado consultado, trazido à tona da consciência mediante esforço deliberado, como na psicanálise. Ao lado desses passados, sobrevivem os vestígios materiais, como a ponte de Avignon, uma tela de Velázquez, o arquivo de Simancas. Todos eles podem ser utilizados para fins práticos, proporcionar prazer contemplativo e ainda servir ao conhecimento histórico. O passado prático é o passado manipulado visando objetivos atuais. O passado histórico, aqueles resíduos de épocas pretéritas, espécie de porta dos fundos que proporciona o único acesso possível a elas. A investigação histórica inicia-se principalmente quando o estudioso se detém num objeto concreto, não porque o considere belo, sagrado ou útil, mas simplesmente porque é um testemunho da existência humana. Coexistem, assim, dois gêneros de história, a que versa o passado do presente e a que versa o passado do passado. O passado do presente é o tempo do imperfeito, da história que flui, que continua aberta ao futuro e que, portanto, é relevante para a ação humana. Ele é o tempo do conhecimento útil. O passado do passado é o tempo do mais que perfeito, o tempo da história que se fechou sobre si mesma e que é conhecimento desinteressado. A satisfação que se extrai de cada um deles é bem diversa, e também os perigos em que se incorre. O primeiro, de não compreender devido à proximidade, e o segundo, ao de não compreender devido à distância. Pois o historiador debate-se entre tentações antagônicas. No Brasil, a tendência é do passado ao presente, é de limitar o conhecimento ao que tem utilidade para eliminar nossas dificuldades no momento. Trata-se de um tipo de história que envelhece previsivelmente com rapidez, como está ocorrendo com as obras dos chamados explicadores do Brasil. A aceleração das mudanças por que passa a sociedade brasileira tornará irrelevante esse tipo de ensaísmo e, na melhor das hipóteses, o transferirá das estantes de sociologia e de história para a de história das ideias. Muito obrigado. Cabral de Melo para assinar um livro de posse.
Convido o acadêmico Alberto da Costa Silva para fazer a posição do colar. Convido o decano dessa instituição, o acadêmico José Sarney, para fazer a entrega da espada. Convido o acadêmico Alberto Venâncio Filho para fazer a entrega do diploma. Declaro empossado o acadêmico Evaldo Cabral de Mello. O acadêmico Evaldo Cabral de Mello toma posse da cadeira número 34. Esta cadeira tem como patrono Souza Caldas, teve como fundador Pereira da Silva e como antecessores o Barão do Rio Branco, Lauro Miller, Dom Aquino Correia, Magalhães Júnior, Carlos Castelo Branco e João Ubaldo Ribeiro. Peço agora ao acadêmico Eduardo Portela que ele faça o seu discurso de recepção. Presidente da Academia Brasileira de Letras, acadêmico Geraldo Almeida Cavalcante, senhor vice-governador de Pernambuco, senhor decano da Academia Brasileira de Letras, acadêmico José Sarney, meus colegas de direção, Domício Proença Filho, doutor Carlos Sequim, minha avó Pereira, acadêmico Evaldo Cabral de Mello. Estava no Recife, nos primeiros anos da década de 50 do século passado. Não estou certo de que completamente passado. Sou levado a supor que as contas do século XX ainda não fecharam. Foi quando estreou um jovem escritor de 16 anos, muito bem recebido pela crítica e entusiasticamente saudado por Gilberto Freire. O escritor continua jovem, em que pese as inconveniências, as inconvenientes contraindicações do calendário. O trabalho inaugural é de 1952 e intitula-se Aspectos da Descaracterização do Recife. O nome do escritor é Evaldo Cabral de Mello, protagonista de obra marcante, vertical, que ocupa hoje papel de destaque entre os intérpretes do Brasil e que agora tenho a honra de receber na casa de Machado de Assis, que por várias razões é sua também. Conheci-o naqueles dias matinais, conduzidos pelo seu irmão, Cláudio Cabral de Mello, juiz e professor de direito
meu colega e, se me permitir, o novo acadêmico, meu irmão também, companheiro de bancos universitários no Recife e em Madrid. Pena que eu não possa dizê-lo de viva voz, uma vez que ele partiu prematuro e absurdamente, sobre o que está acontecendo aqui neste momento. Certamente ele se regozijaria, ou se regozija. O historiador Evaldo Cabral Leão de Melo é autor de uma obra densa e referencial. Já não podemos pensar o Brasil sem pensar com ele. Tanto mais porque é o historiador que pensa, e não o simples colecionador de ocorrências. Pensar significa acompanhar criticamente, desvelar e revelar. Criticamente significa dispor de instrumentos hermenêuticos adequados, sustentados por sólida base reflexiva. Mesmo escrevendo a história regional, provincial e não provinciana, ele conseguiu de imediato desprovincializar a província. Começa por alterar o ritmo da temporalidade, os lugares previamente marcados, conforme recorro a ele a concepção teológica judaico-cristã da história. O homem, sujeito e objeto de história, não tem domicílio fixo. Por isso, o historiador dessas origens, nunca para reproduzi-las possivelmente, mas para conferir-lhe vida nova, sobretudo em uma cena conturbada, onde coabitam cristãos, mouros, judeus, negros e índios e seus cruzamentos insólitos. O difícil e às vezes impossível trânsito em meio aos inconciliáveis interesses brasileiros, portugueses, neerlandeses, castelhanos, franceses, ingleses e aqui e ali, napolitanos e até suecos. Os cristãos novos e os cristãos velhos, os donatários e seus delegados mais ou menos explícitos, os excedentes e os excelentes, as franquias direta ou indiretamente autorizada, os mercadores luso-brasileiros, os mascates, a sofreguidão da periferia emergente, enfim, os cavaleiros do bem e do mal, todos sob a mesma centralidade tirânica e excludente. A lente plurifocal de Evaldo Cabral Leão se concentra nas negociações luso-neerlandesas, cito, que tiveram lugar de 1646 a 1669 e que habilitaram Portugal a recriar pela diplomacia o monolito brasileiro rechaçado há quarto de século de presença estrangeira no Nordeste. O historiador não pretende fazer história diplomática ou genealógica, recorrendo a elas para explicar eventualmente a trama da expulsão holandesa e Olinda restaurada ou o desmonte do mecanismo de uma fraude genealógica, como em O Sangue, o Nome e o Sangue. O sonho do Brasil holandês e da Nova Lusitânia vai progressivamente se desfazendo com relevante participação do capital humano local. O historiador deslinda com precisão o fluxo e o refluxo da economia açucareira, bem como o fortalecimento do que se chamou, talvez numa ilusão distante a Tobias Barreto, a açucarocracia. Não se trata aqui de uma história ao pé da letra, morna e burocrática. Trata-se de um exercício emancipatório distante da historiografia dos bens tombados e imobilizados, longe da ditadura da memória, sempre abrindo espaços desconhecidos e perspectivas de compreensão abandonadas. É o caso da convocação dos dois lados do Atlântico, penetrando a interface histórica Portugal e o Brasil, desde as descobertas até a independência. Matéria perdida, por ele deplorado,
em algum fundo de baú dos nossos departamentos universitários de história. O historiador vertical não teme horizontalizar-se quando estrategicamente necessário, para escolher os restos do Brasil holandês ou as lições dos problemas de fronteira, dispersados pelos deslocamentos populacionais. Com o que se distingue, faz questão de deixar claro, do mero pregador evangélico. A sua reconstituição cuidadosa não esquece de mencionar a participação do padre Antônio Vieira, menos o representante de duas construções estilísticas da crise do Renascimento, que ele representou superlativamente, o barroco e o maneirismo, e mais o negociador antenado, fiel servidor da coroa e da Companhia de Jesus. Esses momentos de controle repressivo foram também acompanhados de forte ênfase nativista, a quem não faltou sequer o viés revanchista. É verdade que, em virtude das tentativas de recuperação por parte dos invasores, foi possível reoxigenar pactos transitórios entre a colônia e a coroa. Foram acordos antes animados por conveniência de portugueses e brasileiros do que por sólidos laços de recíproco apreço. A avaliação citada de autoria do professor C.R. Boxer mostra-se procedente. Uma vitória para os neerlandeses na Ásia, um empate na África Ocidental e uma vitória para os portugueses no Brasil. Evaldo Cabral de Melo abre, com particular perícia, a caixa preta da história. E o imaginário na restauração pernambucana, rubro, velho, Olinda restaurada, o nome, o sangue, o negócio do Brasil. Não faz história diplomática nem genealógica, repito, mas recorre a essas instâncias quando precisa esclarecer ângulos, pontos de interseção e confluências. Mais amplamente, a fenda ética, social e religiosa entre cristãos novos e cristãos velhos. Palavras suas. As conversões trapaceadas, as políticas matrimoniais, o anticlericalismo, não somente o preconceito de cor, porém o conjunto de determinações da ordem escavocada. Ou ainda a ferida de Narciso em meio à supremacia açucarocrática. A verdade inconciliada sangra o tempo todo. A pesquisa impecável e infatigável conduz o historiador por mares nunca antes navegados. O traçado arrítmico da invasão e da expulsão do estrangeiro agressor é exposto a Deus do dia, minuciosamente. Não é verdade que a minúcia conduz ao enfado ou ao cansaço. Pelo menos não é assim quando operada pela visão pluridisciplinar do pesquisador que, redimensionando a investigação literária, retira do palpite ou da previsão ingênua. Hoje se sabe com rigor o nome e o número dos participantes nativos e estrangeiros, bem como os custos da guerra que deixou os engenhos de fogo morto. Quem tiver alguma dúvida, consulte José Lins do Rego. Os tratados de 1657-71 não foram presentes distribuídos graciosamente, porque se inscreveram em não muito sofisticada esquema de trocas. É provável que aí se tenha esboçado a cultura do toma lá da cá que nos acompanha até hoje. Os perigos de um Brasil holandês, as quimeras do embranquecimento racial, foram perdendo força no dia a dia da contenda. A meta independentista, a participação dos negros na resistência, as prioridades da açúcar burocracia terminavam por modificar o que eu diria chamar o mapa da mina. A afirmação crítica da identidade nacional viria a tomar corpo bem mais tarde. As filosofias identitárias, que de tão totalizantes tornaram-se totalitárias, foram
abrir do espaço para a inclusão do outro. O nazismo transnacional se afigura como mais aberto e promissor. É certo que o domínio escravocrata, extenuante, mas ainda não extenuado, retardou o processo. Demorou para que a escravidão mostrou da economia açucareira viesse a ser a presença africana emancipada, com todos os seus matizes interculturais. Tem lugar de destaque nessa agenda a interlocução de Evaldo Cabral de Melo com Joaquim Nabuco. A escravidão, dizia Nabuco, é a enfermidade moral de que todos sofremos. É o meio social do nosso povo. E mais, em extrato de Nabuco de minha formação, selecionado por Evaldo, penso na escravidão que se vê, mas a escravidão que não se vê é muito mais extensa e profunda. Evaldo Cabral I nos ensina a reter Nabuco. As flutuações da identidade nacional simplificadas ou deformadas, na estridência e na exaltação, serão bem compreendidas no rastro de Joaquim Nabuco, do que na versão vale a cacofonia dos modernistas modernosos e dos ideólogos full-times. É descendente direto do nativismo sensato, do relato vibrante de uma restauração jamais esquecida. Colecionador de eventos é tão somente um cronista eventual. Já o historiador vem a ser aquele que se diferencia pela investigação criteriosa, pelo rigor interpretativo, facilitado pelo suporte teórico indispensável, pela capacidade de sentir e saber os sinais crispados da intersubjetividade. Em A Ferida de Narciso, logo na primeira linha, o autor faz uma sutil advertência. Como o indivíduo, os grupos humanos também fazem a sua educação sentimental. E em O Nome e o Sangue, ao deplorar os que vieram a interpor como um biombo, a exasperante opacidade do texto, o que nos ajuda a perceber a qualidade literária do seu próprio texto. Porque o pensamento não apenas se serve da linguagem para comunicar, o pensamento é na linguagem. Pensamento e linguagem instauram e desdobram relações reciprocamente constitutivas. Por isso, o nosso mestre Evaristo de Moraes Filho, com seu proverbial bom humor, não perdoavam os que, ao escrever, nos serviam desagradável sopa de pedras. De aspas. Não é o caso de Evaldo Cabral de Melo. Nele, o pensamento e linguagem assinaram um pacto fraternal para todos e sempre. E aqui me lembro de suas excelentes relações com os verdadeiros poetas. Lembro-me quando ele recolhe as sugestões de Manuel Bandeira e escreve sobre a vida que foi e a que poderia ter sido. É dentro dessa atmosfera que o nosso novo acadêmico me remete à velha tradição francesa, que remonta a Jules Michelet, onde é visível a força literária da linguagem, ou ao esquecido Etienne Gilson, que, animado por saudável ímpeto revisionista, afirmou certo dia que as trevas da Idade Média não são mais do que as trevas da nossa ignorância. Poderia acrescentar, não fosse o adiantado da hora, nomes como Fernand Braudel, Lucien Febvre, Marc Bloch, Jacques Legoff ou Marx Fumaroli. Fica muito nítida a imaginação, que a imaginação e o documento não são incompatíveis. Nas mãos do verdadeiro historiador, a imaginação e o documento não são incompatíveis. Um pode iluminar o outro. Olinda, diz o nosso historiador, é a expressão antes simbólica que geográfica. A todo instante se afirma a sua abrangente sensibilidade
a percepção de gestos esquivos absorvidos no campo minado do imaginário. Chegamos a ser tomados por certo envolvimento romanesco, acentuando a força que não exclui, porque dilata a realidade histórica e acossada e nunca subjugada pelas impurezas da razão. As saudáveis impurezas do Brasil mestiço e plural, do país adiado, porém nunca desesperançado. Evaldo Cabral de Melo cultiva a pluriuniversidade da história, a tensão incessante de afirmar e negar, e recusa o monolinguismo a que se refere Jacques Derrida, evitando potencializar o desenvolvimento histórico das forças produtivas. Alguma coisa parecida ao que, já muito, identifiquei em Gilberto Freire, o conluio procriativo entre relações de produção e produção de relações. Em uma concessão, cito, há uma suposta absoluta racionalidade histórica, inevitavelmente constrangedora e apropriativa. Ao contrário, o pensamento sensível e permeável às impurezas da razão, em nenhum momento trancado nas muralhas do fundamentalismo eurocêntrico, nem indiferente à individualidade do outro, pode instaurar uma identidade pactuada com a alteridade solidária e emancipatória. A história se desdobra pela contracena do eu com o outro. E não raro o espectador desatento ou indolente se acha ou se vê surpreendido pelo protagonismo do outro. A fascinante criatividade de Walter Benjamin já interpretava na cena cultural a instigante peleja entre a história dos vencedores e a história dos vencidos. Evaldo Cabral de Melo não parece muito interessado nessa disputa, cada vez menos, mais improdutiva. As contradições existem para serem recebidas, para serem lidas com isenção e cuidado. Os holandeses, sem querer e pouco sabendo, deram vida nova ao armistício estável entre os moradores locais e os mandatários metropolitanos. A contribuição de Castilha não deve ser esquecida. O comércio do açúcar, prioritariamente, selava parcerias que pareciam impossíveis. A incipiente classe operária, acrescenta o historiador, tinha de se haver com o andonismo característico de patrões acostumados a lidar com escravos. A mentalidade do senhor de engenho persistiu e certamente persiste ainda hoje. A autoridade do historiador Carlos Guilherme Mota, titular da Universidade de São Paulo, já diagnosticou acertadamente esse acontecimento. O Evaldo coloca-se, registra ele, como um dos melhores historiadores das mentalidades e das histórias e das ideias em nosso tempo, e não apenas no Brasil. Daí a receptividade que encontra para além dos nossos limites territoriais, e sem jamais ceder às tentações da moda. O corte sincrônico, o seu delírio epistemológico, sobretudo durante a febre estruturalista, entregou-se descontraídamente à tarefa de fatiar a história. Cortou mais onde justamente não deveria cortar. Ignorou ou subestimou a complexa estrutura unitária do tempo que, em momento algum, comporta visões parcelárias ou deixa de reconhecer na fatia uma equivocada limitação. No outro lado do rio, ou na terceira margem, sem resvalar nas ciladas historicistas, nem se submeter ao evolucionismo obrigatório, sem ambicionar estabelecer parâmetros epistemológicos certamente lúcidos, rígidos, avança e prospera a história partilhada com a vida do mundo. Não é somente a visão historiográfica que está em jogo.
é antes a compreensão totalizadora e não totalizante do Brasil verdadeiro, múltiplo, dos nomes e dos sangues cruzados, da história regional que consegue ser provincial, nacional e universal, aquela que desprovincializou a província, a que nos entrega agora, ao vivo, segundo as indicações sempre oportunas do bruxo do Cosme Velho, a lição superior de Evaldo Cabral de Melo. Estamos aproximando do encerramento desta cerimônia. Eu queria, nesse momento, fazer alguns agradecimentos. O primeiro, muito especial, ao representante do governo de Pernambuco, vice-governador Dr. Raul Henri, que nos honra com a sua presença. Ao acadêmico Zé Sarney, na qualidade de decano de nossa instituição, também aqui à mesa. Ao acadêmico Eduardo Portela, orador da cerimônia, meus colegas de diretoria, aos senhores acadêmicos, e queria dar também uma palavra de especial reconhecimento ao presidente do Instituto Histórico e Geográfico do Brasil, do professor Arno Velho, que nos honra também com a sua presença. Eu convido agora os acadêmicos Antônio Carlos Sequim, Celso Laff e Merval Pereira, para acompanhar o acadêmico Evaldo Cabral de Melo ao Salão dos Fundadores, onde dentro de 10 minutos começará a receber os cumprimentos. E peço a todos que permaneçam sentados até a saída do acadêmico e da sua comissão. Muito obrigado. Está encerrada a sessão.